Tá tudo bem com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega legal! Hoje eu estou com a Bia, só que ela tá vindo agora. Bia, aqui, Bia! Vocês viram a Bia passando, né, gente? E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Ah, parece que eu tô gorda, mas eu sou gorda mesmo. É por causa da blusa, ó, gente, ó, ó, tá vendo? Tá vendo? Sou magra, tá vendo? Tá vendo? Gente, e quem não conhece o meu canal, vai lá no meu canal, Bia Marani, que... Nossa, que estranho. Eu tô postando um vídeo que é... Desafio do dedo? É, só que, tipo, gente, é meio estranho por causa que... A gente, é tipo assim, a gente vai adivinhar o que tem no corpo da pessoa, né? Então pode falar, Lohane, que eu falo demais. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou falar, pronto. o que nós vamos fazer hoje? Nós vamos reagir à foto do Facebook. A Bia separou 10 fotos antigas zoadas minhas do Facebook. E eu separei 10 fotos zoadas do Facebook dela. Tá? Então, nós já voltamos. Opa! Vai, vai, vamos começar. Bom, vou começar primeiro com as fotos dela, gente. A primeira foto. Ai, Engraçada. Olha isso. não, depois eu coloco. Depois eu tento colocar aí do Olha lado. essa foto sua. Gente! Gente, depois. Olha aqui, eu vou tentar colocar a foto Mesmo assim, eu daqui. vou mostrar, vai se você não consegue, né? Ah, então vai, manda aí. Gostei. Olha isso. A primeira foto que eu achei no Face dela. Me dá, deixa eu reagir. O que é isso? Esse dente podre. Esse dente. Dá um zoom nesse dente, gente. Dá um zoom nesse dente. Pintado. Lembra que você mandou que eu tava triste? Daí você mandou pintar meu dente também. Próxima foto. O que é isso? Gente, dá um zoom nesse óculos. Nossa, obrigada. Tá, mas você foi pôr a mão aí. Eu tenho que reagir com a, segurando na mão o seu celular, não você segurando. Tá, agora põe pra outra. Ai, ai. Peraí, eu vou lá assinar a foto. E assim, não, dá um zoom. Olha aqui, gente, essa aqui é a foto. Gente, dá um zoom nesse bico. O que que é isso? Próxima Com foto. essas tranças, parecendo Chiquinha. Pera, deixa eu ver um negócio Ah, rápido. isso aqui, isso aqui. Gente, isso aqui tá parecendo que eu tô um defunto, gente. Olha aqui. Próxima. Gente, isso daqui eu tava no postinho. Levando injeção. Esse óculos torto nos olhos. E essa boca torta? E esse cabelo todo liso, enrolado nas pontas. Próxima. Ah, essa aqui não tá tão bonita, não tá tão zoada. Essa aqui até que tá daorinha, um pouquinho só, gente. Só um pouquinho. Próxima foto. Gente! Eu não tinha espinha, que legal. Mas esse nariz aí dá até pra ver se tem catarro dentro. E esse olho aí? Um olho murcho, outro grande. Parece espontâneo. Eu fui na sua mãe, tá? Mas sério, não ficou, não tinha ficado legal o cabelo desse jeito aí, seu cabelo. Próximo. Gente, aqui era no aplicativo que eu nem sabia o que era, gente, o nome desse negócio. Olha o olho dela, murcho, outro gigante. Próxima foto. Não, isso daqui foi a Bia que tirou print. E não apareceu eu, claro, pra mim não fica zoado também. E acabou. Agora suas fotos. Minha vez, me dá. Espera, caramba! Ah. Deixa eu colocar. Deixa eu colocar aqui no pote. Pronto!
Peraí, gente, tá. Nem carregou as fotos. É por causa que eu coloquei pra não carregar, sabe? Eu coloco por causa que. A primeira foto! Deixa eu ver! Não, não, não zoom, parece que eu sou um bicho papão. De... parece que eu sou um bicho papão aqui, tio. Olha a minha cara. Ainda bem que meu cabelo é liso, né? Próxima foto. Ah, você não tá tão zoada. Não, você com a bunda lá pra trás. Melhor do que com a bunda pra frente. Gente, olha isso. É, ali tá essa coisa. Câmera. Vai. Vai mudando isso aí. Sabia que isso daqui foi um negócio do IASP que eu tinha que fazer? E ficou uma bosta, porque eu acho que eu passei vergonha na frente de todo mundo, eu pensei que era pra nadar esse negócio. Mas quando eu virar um desfile... É, desfile! Mostra lá pra ele! Conta desfile. História. Gente, isso daqui é um desfile. Eu tava, eu, tipo, a professora não explicou direito. E eu não. Eu tava, falei. Aí ela falou assim: vocês querem fazer que esporte? Não sei o que. Eu falei: eu quero fazer natação. De vez em escolher pezinho, sabe aqueles de musculação? Eu escolhi natação. Eu passei mal vergonha, tio. Olha isso. Ah, isso daqui não tá tão feio. Tá igual a. Ah, é mesmo. Nós tava no mesmo Meu dia, Deus. Gente. Meu Deus! Nós pintou... Minha franja que virou uma tesoura. Que franja que virou tesoura? Tá repartida no meio essa franja. Ah, essa não tá tão feia. Só sem óculos que está estranho. Eu tô assim, ó. E eu já tinha essa blusa que ela me deu. Ah, e essa ficou linda. O quê? Essa ficou bonita, gente, ó. Não ficou feia. Ela tirou uma foto bonita. Acabou. Acabou. E... Vai um, aqui. Dois... Espera. Pronto? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Foi sete. Ah, deixa sete. Então, foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Se inscreva no meu canal e no dela. Então, um beijo e... Fui. Até a próxima.